O encontro organizado pelo Conselho Regional de Odontologia de Goiás reuniu profissionais da área e gestores da Secretaria Estadual de Saúde para discutir melhorias na qualidade do atendimento à população no estado. É alvará sanitário, é, planta baixa, memorial descritivo, para que o serviço seja acessível a todos e que tenha uma qualidade maior. Os pontos principais devem ser levados até o governador Ronaldo Caiado para que possam ser implantados a partir do ano que vem. Durante a pandemia, a saúde bucal na, no serviço público ficou prejudicada, assim como todos os outros serviços. Né? mas a população ficou desassistida, não podíamos atendê-los, então agora nós precisamos recuperar essa assistência. e para gente recuperar essa assistência, nós precisamos de uma força tarefa de muita união e de orientação para que os coordenadores de saúde bucal dos municípios se atualizem, se unam para que nós possamos recuperar aí a saúde bucal da nossa população de Goiás. Para receber atendimento odontológico pelo SUS, o paciente precisa passar primeiro por uma unidade básica de saúde. Depois disso, é encaminhado para uma unidade de especialidades. Essa aqui, que fica no centro de Goiânia, realiza, em média, 1.300 atendimentos por mês. O Marcelo cuida dos dentes desde que era criança. A gente tem que fazer em seis, seis meses, em dois, dois meses, e aí é sempre olhando, entendeu? Está com um sorriso bonito. É... Deixa eu ver, dá um sorriso aí. Os cuidados com a saúde bucal devem ser preventivos, justamente para evitar que problemas maiores surjam na fase adulta. O que, é que a gente precisa de ter esse fortalecimento da saúde bucal, principalmente da atenção primária, né, para que a gente possa ter um, é, uma população. Com uma saúde melhor bucal, né, mais assistência e menos pacientes que chegam a, a fases de ter que é, fazer prótese, né, com perdas dentárias.